Então, pessoal, já terminamos de lavar a louça. Aí eu também já terminei de lavar a roupa também. Não coloquei nenhum vídeo só, por conta que ia ficar muito longo o vídeo. E daí eu tô postando a continuação hoje, ao mostrar pra vocês. E também a gente esqueceu de dizer que ontem era o aniversário da cidade. Era o aniversário, era feriado no caso, e o feriado era o aniversário da cidade, daqui de onde a gente mora. Pra quem não sabe, que é meu conselho de Pernambuco, no estado de Pernambuco, que a cidade está completando 132 anos. Aí por isso que a gente falou pra vocês que ontem foi sábado e era o aniversário da cidade. Aí aqui foi feriado ontem, a feira foi na sexta, não foi ontem, que é no sábado que tem a feira, né? Então é isso. Agora eu vou mostrar pra vocês a louça que foi lavada já e a roupa também que eu já lavei e também já estendi. Filmar pra vocês estendendo, mas acabei esquecendo também. Mas olha, pessoal, aqui está a louça lavada. Aqui um pouco só, né? Aqui as panelas de pressão, tampa de panela de pressão. Aqui tá os tapoé, aqui, os tapoé, os outros tapoé também. Aí falta daqui a pouco, tão quase, ó, tão seco. Falta guardar, daqui a pouco a gente vai guardar. Fala um oi. Secar e guardar. Fala aí um oi. Olá, meus amores, meu cabelo está assim porque eu estou cuidando aqui do quintal, né? Aí tá um pouco assado, mas não ignora não, né, pessoal? É porque a gente cuidando das coisas, faz uma coisa, faz outra, aí o cabelo sempre se acende, gente. Pois é. Então, pessoal, aí vou mostrar a continuação da louça também, está lavada. Está aqui também, pessoal, dentro dessa caixa. A gente não tem lugar para colocar, mas a gente colocou aqui, né? Ó. Acho que tá dando pra vocês verem. Tá um pouco escuro, mas acho que tá dando. Vou colocar os escorredores, outras panelas. E os outros que eu vou mostrar agora. Se tiver algum barulho aí, ignore, pessoal. Porque tá tendo fogos, tá tendo uma festividade aqui na cidade. De coisas aí. Política. De algumas coisas. Aí, pronto. Tem essas coisas aqui também. Que foi lavada, que tá no escorredor, ó. Tem os copos, pratos, a gente vai secar pra guardar. E é isso, eu vou mostrar pra vocês agora a roupa que já foi estendida. Aqui também. Olha, pessoal, é assim, essas aqui de hoje, que assim, já a gente vai fazendo as comidas e vai colocando ali, mas já eu vou lavar de novo, colocar ali para escorrer no escorredor e mais tarde a gente seca com o pano e já guarda, né? Porque esses aqui foi do almoço, né? Que a gente, do almoço de hoje, que a gente fez o almoço, aí tiramos da panela e colocamos no tapoé, agora depois, daqui a pouco, vai lavar também. Aí fica juntando um pouquinho assim, vai fazer coisa outra, porque pra não estar lavando distante, no modo de falar que também fica só abrindo na torneira e gasta mais água, aí a gente junta assim um pouco e quando for lavar já lava de uma vez. Cabelo lindo. É o crosse. Deixa eu dar o close aqui, pessoal, que tá muito lindo. Aqui é os varal de roupa que a gente estendeu, que foi a roupa que a gente lavou. Aí a gente terminou de estender agora, né? Tá aqui nos varal, aí espera secar agora, né? Faço só para poder secar. A gente ia mostrar pra vocês estendendo, mas a gente acabou esquecendo. Aí já estendemos. Mas não tem nada a ver, né, pessoal? Já tá estendida. Agora é só esperar secar. Porque assim, sempre aqui tá chovendo. Aí, pessoal, como já tá estendida ali, né, a roupa. Aí agora eu vou guardar a louça ali. Já deu um bocado de roupa aqui. E, ó, como vocês estão vendo, agora esperar, porque é apertado um pouco aqui pra roupa. Aí agora eu vou pra ali e tô falando um pouco alto, porque tá muito barulho de som por aqui. Olha, gente, vou usar esse negócio aqui, que ele é limpa vidros, pra limpar os vidros aqui, pra daqui a pouco eu ir secar a louça. Eu e mãe, a irmã seca
guardar. Como a mãe tá ocupada agora, eu tentar... Vou fazer outra coisa pra poder depois a gente guardar. Gente, tá muito complicado pra gravar hoje, porque tá muito barulho demais de som aqui. Pelo amor de Deus. Aí tá complicadíssimo pra gravar hoje. Ó, gente, vou lá, vou cá, venho aqui, vou olhar a panela. Vou pra lá, vou pra cá. E aqui, pessoal, vou limpar o vidro, que esse vidro aqui, é o vidro da lamposta que tem aqui, ele se suja muito. Tipo, não vai 2 dias tá sujo de novo, vai ter que estar limpando. Dá muita umidade também. Aí eu limpo todinho, assim, de 2 em 2 dias por aí, tem que estar limpando. Agora eu vou limpar o outro lado. Tem esse lado aqui também, ó. Esse aqui é muito bom pra limpar vidro. Aí, pessoal, como limpa, ó. Limpa bastante. Aí aqui, pessoal, hoje tá bem complicado, porque tá passando muito carro de som. Tá tendo muito barulho. Então tá muito complicado pra gravar hoje, viu? Muito mesmo, demais. Vou ter que parar agora. Agora continuando de novo, pessoal. Então falando um pouco alto para ver se não pega de fundo. É barulho de música, né? Porque tá muito. Aqui também já terminei, agora eu vou fazer outras coisas. Ó, pessoal, agora aqui eu vou tirar essa louça aqui, enquanto a mãe vai me ajudar. Porque uma vai secando, outra vai guardando, né? Aí eu vou tirar aqui pra botar os pratos ali na mesa, pra poder eu secar um pano de prato e guardar. Ignora aí vários barulhos de fundo. E é isso, gente. Deixa aquele joinha, compartilha, comenta. Inscreva se você não for inscrito. Que Deus abençoe nós e vocês. Muito obrigada pelos comentários de vocês. A gente ficou muito feliz. Vamos mandar um abraço de vocês. Não estamos esquecidas. E vou responder vocês ainda. Que eu não tive tempo de responder. Mas tem os comentários lá. Muito obrigada. Um abraço para vocês que comentaram lá. No vídeo. No que foi postado anterior. Muito obrigada de coração. Um beijo para vocês. E abraços. E é isso, pessoal. Muito obrigada a cada um de vocês. Que comenta, que compartilha. Que deixa o joinha. E que deixa lá um comentário que deixa lá um comentário bom, positivo. Anima muita gente. E a gente agradece de coração. Amamos vocês. E é isso, gente. Agora eu vou colocar ali na mesa esses pratos aqui, ó. Pra secar, gente. Senhor Jesus sustenta. Olha. Minha invenção. Vou pôr aqui na mesa agora. Aí agora eu vou secar de um por um. Eita, meu Deus, a panela. Eu ligar essa panela. Senão ela vai secar. Então agora eu vou secar aqui, pessoal. Com um pano de prato. Pra poder guardar. Eu estou filmando. Filmando pra vocês. Pessoal, por enquanto vai ficar assim um pouco, por conta que não tem como eu filmar com a mão e secar com a outra. Mas eu volto já de novo, porque eu vou só secar aqui os pratos para pegar de novo para ficar filmando para vocês. Aí eu falo alto, falo baixo, aumento, diminui por causa do foguete, do fogos. Eu não sei se vocês estão escutando, eu estou escutando mais os foguetes do que eu. Aí fica uma... Eu nem sei como é que vai ficar esse vídeo, pessoal. Porque tá um sufoco aqui. Pense. Vou tentar fazer essas coisas hoje. De carro de sono, de festa por aí. E é isso.
Pratinho seco. Agora eu vou guardar no armário. Os pratinhos já sequei e guardei aqui no armário. Café, quem gosta de café? Então, aí tudo sequinho. Eu agora vou secar os outros copos. Pessoal, se esse vídeo ficou mais ou menos que aquilo meio azado, desculpe aí. Por conta que eu, como eu falei pra vocês, né, tá muito complicado pra gravar hoje. Por conta de muito barulho, muito som. E por isso que tá assim. Eu tô falando rápido pra ver se não aparece algum outro som. O escorredor, vou pegar os copos pra guardar lá no armário. Vou pegar aqui os copos. É bom, pessoal, a gente lavar assim, deixa no escorredor no outro dia. Tá tudo já sequinho. Fica bem bacana. Aqui eu vou pegar essas tampas que tá ali, porque depois mãe que vai me ajudar. Porque mãe tá lá de fora, no quintal. Vou pegar aqui os copos. Aí, ó, gente. Senhor Jesus, sustenta esses copos que não caia para não quebrar. Então agora eu vou aqui pegar o outro copo. Essas mini tigelinhas também. Para guardar tudo, né? E o copo. Pronto, agora eu vou secar. Pra pôr ali também. Secando os copos, pessoal. Pra guardar ali também. Eu não seco por dentro, por conta que às vezes o pano de prato pode soltar pelinhos. Aí fica por dentro do copo. Por isso que o macho tá seco, ó, por dentro. Que escorreu no escorredor. Agora eu vou guardar lá. Indo guardar os copos. Dois aqui. Dois aqui. Vem pra cá. Vem pra cá. E vou pegar o outro. Aí mais dois aqui. Não vai caber por conta da xícara. Mais um. Esse parece que grudou. Mais dois. Essa xícara eu vou procurar um lugar pra ela. Um xericão, gente, ó. Netflix. Então, pessoal, o vídeo foi esse, como eu falei pra vocês. E mãe tá ali ainda terminando umas coisas, né, mãe? Né? Eu tô aqui terminando de lavar uma roupa, tá, pessoal? Aí vocês sabem, né, que dona de casa é assim mesmo, né, pessoal? Não falta nada pra fazer. Aí, por isso que eu estou um pouco com o cabelo assanhado, no modo de falar. Aí, tô terminando aqui. A minha menina, a minha filha, ela tá já secando a louça ali, já guardando. Então, aí ela já vai me ajudando. Aí, depois terminar aqui, aí eu vou tomar banho. Depois ela vai tomar banho. E assim finaliza o dia, né, pessoal? Gente. Então, tchau. Né? E eu vou finalizar com vocês também de casa. E ignora essa, assim, balde ali, cadê? Ali, perto de mãe, as roupas e tudo, porque tá muito apertado. Né? E aqui é uma lavanderia, não tem nem um quintal aqui, a casa é pequena, o quintal não tem. Esse aqui tá apertadinho. E esses fogos, pessoal, é porque tá tendo festas por aqui. Mesmo, olha, e pronto, é só isso mesmo. E depois aí amanhã vai ter um vídeo muito bom de uma casa muito boa, vocês não perca. Fique na expectativa que vocês vão ver uma casa assim, topada. Pense numa casa boa. Vocês fiquem esperando que amanhã, logo, umas horas a gente solta o vídeo, viu? E vocês assistam aí, tudo bem? Tchau, tchau. Pessoal, minhas coisas lindas! Meus amores, minhas vidas! Tchau, tchau! Então, pessoal, como mãe tá ocupada lá de fora, eu vou terminar aqui a louça de secar e guardar. Aí eu já vou finalizar pra vocês, porque hoje não tem muito de condições de estar gravando, por conta do barulho. Mas é isso, pessoal, o vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo, se Deus quiser e Deus quer. E
Aguarde pelo vídeo da manhã, um vídeo ótimo, top. Espero que o vídeo dê tudo certo. Que dê pra postar amanhã, né? Mas vocês vão ficar completamente apaixonados pela casa que vai ser postada amanhã. Então, fiquem todos com Deus, que Deus abençoe nós e vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser e Deus quer. Amamos todos vocês. Muito obrigada pelos comentários, que eu ainda vou responder vocês, mas eu vou responder sim. E deixa aquele like, comenta, pessoal, e compartilha para chegar em outras pessoas também. Então foi isso e tchau, tchau. Beijo.